to the King of Iron Fist Tournament 7. Katarina Alves. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Time to die. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
Corre de volta pra sua mamãe. Round one. Fight. Vem aqui. Yeah. Round two. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. うぬらの無力さ、その体で知れ。 Round 1 Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. You win.